Primeiro cantor, manda lá convite, já sentamos com maior carinho. Conheça o nosso trabalho, LMK, Eric Ribeiro Cantor. Quero agradecer desde já mais uma vez ao Bruno, a direção do hotel, que na moral, acreditando no nosso projeto. E vamos para o dia, vamos começar a ver esse pagode. Canta comigo assim, ó. Logo assim que podemos telefonar, por enquanto tá doendo. Enquanto a saudade quiser me deixar passar, vou saber também sofrendo. E agora longe de mim, você pode sentir que felicidade. Não se sinta assim, só pela metade. Ontem eu demorei, tanto que tava assim, sei lá, meio passional, um tempo. Se eu tivesse o dom de fugir pra qualquer lugar, ia feito um pé e vento. Sem pensar no que aconteceu, nada mais é meu, nem meu pensamento. O falar é nada que é meu, e como o anel que você esqueceu. Vamos cantar! Aí que o barco desabou, essa que meu barco se perdeu. Thank you.